Vamos lá, vamos aqui dar uma aprimorar. Quando ele tá quebrado, né? Não vai aprimorar, né? Vai reparar, vamos reparar. Mano, cajado mais 9 de arena sem selo. Vai, vamos ver. Que diminuiu aqui também. Não quebra mais, não? Chance de antes de estragar o item. Não quebra mais, não. Tá mais 8. Ah, agora eu tô mais fraco. Mano, se tivesse no servidor teste, já tinha sumido já. É incrível isso, galera. Mais um, bora ver. Ganhei uma conquista! Quebrou o cara. Não! Meu Deus do céu. Já pensou o cara acorda? Acorda, vagabundo. Que é o cajado original. Tá sem o crítico aqui. Eita, porra. Baguncei minha conta toda agora.